Eu só fiz, pelo amor de Deus, ajuda minha filha. E o mais incrível de tudo isso é que o Eduardo é major do Corpo de Bombeiros. Ele salvou uma vida e comoveu o Brasil. Deus fez tudo pra gente se encontrar, pra ele ajudar. Agora, esse herói da vida real vai ganhar uma merecida homenagem. Então se prepara, que vai ser emocionante. E direto da vila, tem uma atividade ao vivo com os participantes do reality A Grande Conquista. Isso aqui é uma loucura, mano. Hora do Faro.